E domingo é dia de Enem. A Polícia Militar começou hoje uma operação na Paraíba. Mais de 1.000 policiais militares vão estar envolvidos no esquema de segurança para as provas. Serão 1.150 policiais militares empenhados na Operação Enem 2022, que inicia no dia de hoje, na sexta-feira, que antecede ao primeiro domingo de provas. E o serviço da Polícia, além de proteger os locais de aplicação dessas provas, será também fazer o acompanhamento de escolta dos cadernos de provas. As provas serão aplicadas em 55 municípios do estado da Paraíba, e é uma operação bastante complexa, mas que a Polícia Militar fez um planejamento prévio, idêntico ao que foi feito em anos anteriores, e tudo vai correr na tranquilidade. É para evitar qualquer violação nessas provas.